Fala galera, tô vindo aqui com Minecraft novamente. Dessa vez eu quero mostrar uma coisa pra vocês. Não é a cana. Vamos voltar. Opa! Deixa eu. Nossa, eu revelei outro segredo depois. Droga. Mas tudo bem, vamos lá. Vou mostrar tudo porque eu já mostrei tudo. Vamos lá. Primeiro que eu ia mostrar era isso aqui. Eu finalmente consegui fazer meu galinheiro. Sim. Não foi do jeito que eu planejei, mas eu consegui. O que eu fiz? Eu fui. Em vez de eu ficar tacando ovo aqui. No caso, eu já taquei alguns ovos lá de novo, mas não vem ao caso. Eu fui e falei assim, mano. Eu vou tra. Apareceu uma galinha bem aqui. Onde tá a sua ovelha aqui? Não, mais pra baixo, bem aqui. Ela tava toda aqui, serelepe. Aí eu tava ali mexendo na minha fazendinha. Ela olhou pra mim, eu olhei pra ela e falei, cara, por que que eu não vou atrair elas? Aí eu fui, peguei e trouxe essa primeiro pra lá. Peguei aquela de lá, trouxe pra cá também. Eu falei, já vou fazer isso com as vacas. Por quê? Porque tinha vaca aqui também. Aí, ó. Tá, tudo bem. Não foi nada grave. Vamos voltar lá rapidão. Ó, aqui, se vocês perceberem, eu fiz um caminho, ó. E sim, eu acabei tendo que fazer uma escada de terra aqui. Por quê? Porque eu trouxe as vacas de lá de cima. Aí eu coloquei algumas vacas aqui. E aqui, deixa eu pegar essas experiências, porque eu acabei de dar cereal para elas. Fechou, fechou, antes que aquela vaquinha saia. Aí eu falei, pronto. Tô com o começo do galinheiro. Tô com o começo da fazendinha de gato. Beleza. Aí eu vim. No total eu tinha 5 galinhas aqui. Porque eu tinha conseguido chocar uma com ovo. E 4 galinhas que eu trouxe. Aí eu peguei. Saiu, vim aqui. Eu juntei 15 ovos. Aí desses 15 ovos que eu taquei. Saiu 3 galinhas. Aí eu fui lá. Peguei minha sementinha de trigo. Comecei a dar pra elas. E começou a virar todo esse escarcéu aqui. Eu tava atacando ovo aqui também de novo. Nossa, sumiu aquele ovo. Ou juntou ali naquela. Vou pegar esses ovos aqui de novo, vai. Eu tô juntando ovo. Porque eu acho que eu vou tacar um monte mesmo aqui. Porque daqui a pouco eu vou ter que fazer uma limpa, ó. Já tá meio que super lotado esse galinheiro. Vai, galinha. Você quer sair? Vai, sai. Pronto. Já perdi uma galinha. E eu não vou matar ela. Vou tentar empurrar. Voltou. Pronto. Vou pegar essas canas. Eu não ia pegar elas, mas tudo bem. Então, pronto. A minha ideia é matar todas elas depois e refazer com ovo. Talvez eu deixe duas galinhas pra. Por causa do seguro, né? Porque eu taquei 20 e tantos ovos do último vídeo e não nasceu nenhuma galinha. Mas. Tudo bem. As vacas eu ainda também não peguei. Comida delas nem nada ainda. Porém, eu tô conseguindo me sustentar bem com pão e com pesca em si, sabe? Tanto, aqui não é com pesca de vara, é pesca de lá matar salmão mesmo. E agora eu comecei a fazer a minha casa. Que no caso eu quero fazer um mini castelo. Vou mostrar pra vocês como que tá aqui o começo. Eu vou fazer as portas com pinheiro, porque fica esse estilo de porta aqui. Eu acho que é a que mais combina para uma ideia de castelo. E sim, a minha casa é só isso por enquanto. Eu acabei usando craft table como escadinha para vir fazer as coisas aqui em cima, como vocês podem ver. E eu estou construindo agora, aqui vai ser um corredor para lá, porque eu vou estender um pouco para lá assim e um pouco para cá também. Tipo assim, vai ser uma entrada. Aqui é só uma entrada. E depois o castelo aparece e eu quero talvez, eu não tenho certeza, aqui meio que fazer um segundo andar. Mas eu ainda não decidi certinho ainda. Ó, aqui não tem nada, aqui não tem nada. Aqui embaixo, vou tomar dano de novo. Eu sou burro, né? Vamos comer esse pão aqui para recuperar essa vida. Pronto. Ó, aqui embaixo não tem nada. Porém, eu posso fazer um lugar para colocar baú, sabe? Que é o que eu pretendo. Eu vou provavelmente fazer a escadinha normal com chique e tals. E fazer uma trapdoor aqui.
e usar como uma sala de baú. Então, eu ainda acho que eu vou acabar usando o que seria o calabouço do meu castelo, certo? Então vamos lá. Eu vou. Ah, e minhas cenourinhas eu já comecei a plantar também, ó. Porém, elas estão pequenas ainda. Eu acho que tem umas 10 cenouras só. Ó, as cenourinhas estão aqui, ó. Vou começar a plantar do lado da abóbora. Para a esquerda, eu vou deixar só cenoura. É minha ideal. Para cá, eu vou deixar, por enquanto, tudo cereal mesmo. Mas eu não sei se eu vou deixar tudo cereal mesmo. Vai depender bem. Porém, agora com cenoura, eu posso trazer porco também para minha fazendinha. Só que porco já é um pouco longe. Eu não lembro se tem porco aqui. Porém, eu sei que tem pra lá. Porque eu vi porco pra lá, ou é pra cá? É nessa direção que eu vou com o barquinho. Então vamos lá. Eu vou, galera, pescar um pouco com a vara. Porque, falando nisso, eu tenho que ficar esperto com o dia. Mas, ó, eu vou pescar um pouco com a vara porque eu descobri que tem alguns itens que eu acabei nunca pescando. Por exemplo, ixique. Eu não lembro de ter pescado ixique. E eu pesquei o ixique hoje. A bota eu já pesquei. É, item de cura, assim, dá pra pescar mesmo. Porém, eu já pesquei item encantado. E dessa vez não vem encantado. Sendo que normalmente vem encantado quando eu pescava. Isso que eu achei estranho. Mas tudo bem. Eu quero pescar mais um pouquinho. Porque, sinceramente, eu tô um pouco cansado de construir lá. É, tem mais pedra queimando nas minhas fornalhas pra fazer esse tijolo aqui e poder fazer o castelo. Na verdade, o que mais cansou foi tipo fazer tri. Foi que eu fiz trilha, eu coloquei essas tochas por causa de bicho à noite, sendo que eu tô indo dormir porque eu tô com medo de bicho estourar. E, tipo, só tá dando. Não fiz muita coisa, mas já deu uma cansadinha, né? Então eu vou dar uma pescada pra relaxar. Eu tô pescando aqui mesmo, porque já dá. Tipo, não me vê muitos problemas. E quando eu tava aqui pescando, eu reparei naquele monte de carvão ali, ó. Que eu não vou pegar por enquanto, mas já vai dar uma ajuda muito boa daqui um tempo, certo? Então vamos lá. Vai, pesca alguma coisa. Isso. Tá, começou com um bacalhauzinho. Ah! Deixa eu mostrar. Eu pesquei um Nemo, gente. Eu não sei se tá há bastante tempo isso, mas eu não me lembro de ter pescado um Nemo. Eu guardei aqui. Aqui. Guardei aqui. O Nemozinho que eu pesquei. Eu vou deixar aqui. Eu não vou cozinhar ele tão cedo. Ó, meus fornalhas já parou. Então já terminou de aquecer a pedra. Então vamos lá. Vamos voltar. Porque eu perdi o foco muito rápido. Aqui já dá pra pescar. Eu tô pescando literalmente aqui, assim, galera. Porque quando começa a escurecer, eu já vou dormir. Porque eu tô com medo de estragar essa parte aqui que eu não terminei. E eu ando muito, digamos, noob em relação a Creeper. Eu tô, tipo, às vezes vem dois, eu consigo matar um e o outro acaba explodindo. Eu não tô conseguindo matar dois Creepers. E isso tá me deixando um pouco irritado. Pra lá? Não foi pra lá. Foi pra cá, ó. Porque as galinhas ficavam ali. Foi pra cá. Eu fiz uma deto. Eita, eu achei que tinha descido o negócio. Eu detonei um terreno, gente. Tipo assim, se eu for lá agora, não é muito visível. Porque o terreno vai estar liso. Mas é que eu coloquei terra por cima. Tem uns buracos, mas tem terra por cima. Por causa que os Creepers explodiu. Mas aí eu tampei, né? Pra falar assim, ó, gente, tá tudo ok. Aconteceu nada, para as vaquinhas ficar lá pastando de boa, a grama crescer de novo, as florzinhas ficar feliz. Mas não, tem uns buraquinhos lá. Oh, que foi isso, cara? Veio pra cá? Não, ó, ficou ali. What? Ó, já tá anoitecendo, vamos pescar só mais um baguizinho. Vou voltar pra cá. Vamos lá. Ainda pesca assim? Eu acho que pesca, né? Ó, tá balançando.
Mais um bacalhauzinho para aquecer. Então vamos lá dormir. Eita, não é para fazer isso não. Aqui mais uns bacalhau para aquecer e vamos dormir. Pronto, dormimos. Assim evita um pouco de futuros problemas. Eu não lembro se eu tô guardando carvão. Onde que é? Eu não tô guardando os ovos aqui. Era ali embaixo mesmo? Era aqui embaixo mesmo que eu tô guardando o ovo. Pronto. Eu vou terminar o vídeo por aqui, galera. Porque eu só queria dar um repasse rápido como que tá aí no meu mundo. E mais pra frente eu vou trazer como que tá a minha mina. Que eu ainda não mostrei como que tá a minha mina lá embaixo. Por incrível que pareça, eu já achei muita coisa lá. Tá um buraco bem. Tá bem grande até. Que eu não escavei, mas eu quero mostrar algumas coisas lá. E eu ainda não achei diamante. Mas é porque eu também não foquei muito nisso. Porque eu tava querendo mais. Minha plantação é uma coisa que eu gosto muito de fazer no Minecraft. É ter uma produção de comida fácil e rápido. E começar a fazer meu castelinho, que era o que eu queria fazer nesse mundo, na verdade. Que era construir um castelo e tentar expandir ele depois. Inicialmente fazer um castelinho simples e se der, ir expandindo. Então é isso. Vou ficando por aqui. Um abraço, seu irmão Clonante. Valeu!